Oi, gente, tudo bom com vocês no vídeo de hoje? Vamos gravar um vídeo, né, que já tá na cara, fazer slime. Então, vamos lá. Então, aqui tá a cola de 1 quilo que eu comprei da Koala. Então, vamos corrigir dentro do pote. O pote é esse. Deixa eu tentar mostrar mais pra vocês. E, gente, eu também vou ensinar pra vocês o uso de cola, todo que o slime consegue fazer. Aqui. Gente, eu sempre gosto de colocar um pouquinho de creme. Gente, ó, vou usar essa cola. Ó, já fiz aqui. Agora eu vou usar tintas. Então, fazer uma